Tipo, um monte de gente tá pegando caneca, o mousepad da Stream Elements e nunca nem sabe, nem programar o bot, nem tá usando nada. Daí para pra pensar, os caras tão fazendo uns gastos pra uns caras que nem streamam de verdade, mano. Eu acho um pouco de sacanagem, mano. E pra quem streama se fode, né? Porque do nada assim, nossa, olha só o quanto que estão gastando no nosso programa. Olha o gasto que a gente teve, a gente nem tá tendo tanto retorno. É foda, mano. É foda, brasileiro é foda, mano. Vê um bagulho. Ah, tá de graça, vou pegar! Vou pegar, tá de graça! Pegada de graça, tá de graça, vou pegar! E aí vai, mano. Fazer o quê, né? Tá de graça, vou pegar. Uma vez, mano, eu já vi streamer reclamando porque o meu conteúdo. Vocês são ligados, né, mano? Como que streamer é vaidoso e acha que faz um conteúdo próprio muito foda. Vocês estão ligados, né, mano? Vocês estão ligados. Um dia eu tô lá de boa, zapeando nas streams. Vejo a stream de um. De, acho que foi no Facebook, mano. Vejo uma dessas streams dos caras. Que fala assim: o meu conteúdo, sei lá o quê, meu conteúdo. Nem interage com o chat direito, é um foda-se. Como é que tava a stream dele? Ele tinha ido jantar, mano. Deixou rodando vídeo da Loud, ou de alguma empresa, assim, de algum youtuber. E foi jantar e deixou a live lá aberta farmando. Cara, isso não é trabalho, mano. Isso não é trabalho, definitivamente, mano. Gente que faz isso é pior de gente que faz rerun, mano. Rerun eu respeito até, porque, tipo, pô, rerun, o cara deixa ali o rerun rolando, quem quer assistir que nem TV, tá ligado? Ah, vou botar um canal aqui pra assistir. Deixa eu ficar assistindo rerun, às vezes eu assisto, na real. Não tem absolutamente nada contra. Mas tem uns cara, mano, que vaso, mano. Vaso total, os cara sai pra jantar, mano. Ah, não, irmão. E é os caras que ficam. É, sei lá o quê. A Amazon é uma empresa muito severa. Ela explora os seus streamers. O cara sai pra jantar e deixa a stream aberta farmando. É aquela parada. Ah, o refil do Burger King é infinito, então vou ficar pegando copo no lixo aqui fazendo refil. Ninguém fala nada. Os caras ficam se beneficiando e roubando em cima de um bagulho que tá te beneficiando e daqui a pouco ninguém mais é beneficiado porque vocês ficam quebrando o sistema, mano. Não dá pra só ficar de boa, mano. Os caras não conseguem ficar de boa. Mas vai tomar no cu, mano. Nossa, o que eu vejo de. Às vezes eu entro assim, a pessoa. Pô, de manhã, vou tomar café. E aí vai tomar café e deixa a stream aberta. Claramente tá farmando. Cara, o que tem de streamer vadio, mano. Vadio, vadio, vadio. Foda-se. Não tá nem aí pro público, mano. Só tomei refil do BK duas vezes porque o meu primo pegou e não quis mais. Eu sou honesto. Cara, uma vez, mano, uma atendente, eu não sei se ela queria dar em cima de mim ou alguma coisa, ou ela só pegou e me deu dois copos. Eu pedi um copo só de refil e ela me deu dois. Daí ela assim, ah, dá pra alguém aí. Eu assim, ah, por quê? Daí ela assim, ah, porque eu tô querendo ser demitida. Ela me puxou de cantinho e falou assim, eu tô querendo ser demitido. Nunca vi ela na vida e ajudei ela a ser demitida, eu acho, sei lá. Isso por quê, mano? Isso por quê? Se ela se demitisse, ela não ia ganhar os benefícios, mano. Tá ligado? Daí ela me deu dois copos. Daí ela não viu, mas eu tava com a minha namorada. Eu dei pra minha namorada outro copo. Ai, mano. Porra. Daí ela ia se enganar, a pessoa ia falar, pô, tu tá se enganando dela. Puxa, me enganei, vão ter que me demitir, hein? Ela faz. Nossa, mano, nunca tinha. Eu nunca deu essas sortes assim comigo, mano. Escamamos o capitalismo. Quem é o dono do Burger King? Se fudeu o dono do Burger King aí. Te deixei pobre. Tomei dois copos. Se fudeu, mano. Não, mas papo sem, mano. Ô, é sacanagem, cara. É sacanagem o que o pessoal faz. O pessoal vai lá e pega copo do lixo, mano. Pra tomar refil, mano. Vai se fuder, irmão. Faz certinho os bagulho, mano. Não custa. Os caras, tipo, vão lá e. Ah, tem que encher o copo. Daí os caras vão lá e fazem o quê? Coloca a coca no copo e enche um galão, tá ligado? Fica enchendo um galão de água. Daí leva uma coca pra casa. Toda fodida é Pepsi, na real, né? Burger King. Ah, não lembro, mas acho que é Pepsi. Leva uma Pepsi sem gás pra casa. Não fica gostosa, porque, pô, tu acabou com o gás dela. Toma água e açúcar. E aí é isso, mano. Não, o copo custa 10 conto. Aí o Burger King já tirou esse bagulho aí de ficar tomando refil à vontade e diminuído pra 30 minutos agora de refil, mano. Isso demora quanto tempo? Caramba, mano. Esqueci.
Aí o cara levou um garrafão de água fudidão assim pro Burger King pra ficar enchendo assim, ó. Daí, ai, toda aquela situação com segurança e tudo mais. Pra mostrar o quê? Agora eu sou inteligentinho, eu sou espertinho, ó. Ganhei em cima do sistema. Caralho, irmão, tu acabou de perder em cima do sistema, porque eles vão tirar isso. Todo mundo se fode por causa do espertinho, mano. Pô, só faz as coisas normal, mano. Cadê a Dai agora? Pô, quando é que tava o Star Wars, aquele primeiro que voltou, mano? Que ano foi aquilo, mano? 2017? 2016? Ah, eu acho que é 2016, hein? 2016 ou 2015, né? É, então, foi esse ano aí que eu tô namorando ela, mano. A gente foi assistir, eu nem gosto de Star Wars. Nem vi um filme esse dia aí, mano. Tava passando lá, mas nem tava vendo, irmão. Entendi porra nenhuma. Porque tu vai ser o espertinho... E, cara, uma dica, tu só vai ser espertinho uma vez, mano. E tu não é esperto. Cara, nunca vou esquecer, no dia que uma vagabunda... Eu já tinha reprovado e ela chegou em mim. E, tipo, eu tava ali na fila, daí eu deixei uma guria passar na minha frente, porque ela era menor e ela não tava assistindo. Era tipo uma multidão assistindo alguém falando uma palestra. Eu assim, ah, não, pode passar. Daí outra guria mais alta pegou e se meteu na frente. Eu assim, pô, eu tinha dito que ela podia passar. Ela, não, passou ela e mais umas três amigas. Eu assim, pô, eu tinha dito que ela podia passar. O resto era tudo tamanho normal. Daí ela assim, é, o mundo é dos espertos. Ninguém mandou tu reprovar. Eu, caralho, mano, beleza. Beleza, safe, tranquilo. A vida cobra, mano. A vida cobra, mano. E a vida cobrou. Eu sei que hoje ela tá toda fudida aí, mano. Se fudendo um monte aí pra arranjar emprego, mano. Tu só é esperto uma vez, mano. Só uma vez, mano. Humilhado por garotinhas. Ah, ela tinha minha idade, mano. Nossa, essa guria era muito babaca, mano. Ó, babaca, mano. Ah, mano, sei lá, eu não gosto de gente babaca, mano. Tá ligado aquele cara babaca que contigo é de um jeito e quando chega os amigos é outro, mano? Eu fui assim, todo mundo acha que foi assim quando era pequeno, mano. Mas tem gente que continua mesmo depois de grande, mano. Ah, chatão, mano. Sem tempo. Reprovou quando? Eu reprovei uma vez só, mano. Reprovei na 8ª série. Ah, nem era série pra vocês, né, mano? Era pra vocês é nono ano. Ah, foi em 2011, eu acho. Faz tempo. Por isso eu reprovei na quinta. Ah, mano, eu reprovei porque... Sei lá, mano, não tinha nem interesse. Nunca tive interesse por aula, mano. Sempre gostei de fazer algo por fora. Não, não era pra mim, mano. Definitivamente não era pra mim. Aí tu tenta outras saídas.